Movimenta. Em geral, ela vai para onde a pessoa, o objeto da entrevista, quer. Foi você que escolheu esse ambiente aqui? Foi. Por quê? É, o Centro Cultural do Banco do Brasil, para mim, ele até estava explicando para a tua produtora, é uma continuação da minha casa. Entendeu? Da tua casa? Eu vou te explicar por quê. Porque aqui tem uma biblioteca de primeiro mundo, entendeu? Depois que virou Centro Cultural? É. Porque isso aqui era uma grande, era central do Banco do Brasil, exatamente. Não é? Você sabe que eu fui funcionário do Banco do Brasil, né? Foi? É, fui. Trabalhei aqui. Quando era agência, eu cheguei a trabalhar aqui. É, assim, no, um dos primeiros períodos do Banco do Brasil, quando eu comecei a trabalhar no Banco do Brasil, eu cheguei a pegar isso aqui como agência. Sim. Isso aqui não era Centro Cultural. O Centro Cultural veio de um tempo para cá, né? De um tempo pra cá. Como agência, isso aqui, digamos assim, esse banco foi fundado durante a República? Não, esse Banco do Brasil é da época de Dom João VI. Ele foi fundado na monarquia? Sim, senhor. Ele é de Dom João VI e esse é o primeiro banco do Brasil. Essa agência... Esse aqui agência é o central... primeiro banco do Brasil. Aí, nós temos ali o Paço Imperial, que era a sede do Império, não é? Exato. É. Antes de ser Casa da Moeda, antes de ser Correios e Telégrafos, eu conheci como Correios e Telégrafos, estava completamente descaracterizado. Yeah. E eu inaugurei aquilo ali, sabia? É. Quando retornaram ao formato inicial, mantiveram certos fóruns lá para lembrar a época que foi Casa da Moeda, mas a época que foi Correios e Telégrafos, eles apagaram daquela memória ali. Uhum. E aqui foi fundado na... Dom João VI. E se você observar bem a arquitetura do prédio, ele realmente tem um segundo pavimento que não é original. O segundo pavimento foi colocado depois, né? Mas o prédio original é justamente um andar só, né, e tal. E é o primeiro banco do Brasil. E não vinha até aqui onde nós estamos. Nós estamos no quarto andar. Não vinha. Não vinha? Não vinha. Quer dizer, foi como os portugueses gostam de fazer um puxadinho. É, né? É o primeiro, esse é o primeiro banco do Brasil. Fala de você, você foi funcionário desse banco? Eu fui funcionário durante desse quanto tempo? Durante muito tempo, durante 25 anos. Era uma carreira, né? Era. Como tinha carreira diplomática, tinha carreira do Banco do Brasil. Do Banco do Brasil. Você, a característica do seu trabalho, vamos falar. Se caracteriza por um certo sarcasmo. Você é um pouco iconoclasta, não? Talvez isso tenha a ver com... Essa palavra é boa. A tua militância no Banco do Brasil. É. Eu sempre digo que o artista contemporâneo,
Quem falou isso outro dia foi um escritor português chamado Miyakoto. Ele dizia o seguinte, para ser escritor hoje, né, e aí eu posso estender para qualquer setor atividade. De arte, qualquer pintura, cinema, teatro, é fundamental você ter uma segunda atividade. Setor recreativo. Você ter uma segunda atividade, porque essa segunda atividade é que vai ser o fundamento, o solo para você poder trabalhar. Entendeu? O artista ele não fica numa torre lá, numa torre separado do mundo. Uma atividade associativa. Inserido no mundo, entendeu? Inserido no mundo, entendeu? Então você vê, os grandes, pô, João Cabral de Melo Neto era diplomata. Era diplomata. Os grandes artistas estão inseridos na cidade. Estão em atividade na cidade. O Vinícius Moraes era diplomata. Também. O Carlos Drummond de Andrade era chefe de gabinete do Gustavo Capanema. Exatamente. Aqui perto. Ele veio de Minas trabalhar no Ministério da Educação, Saúde e Cultura. Eu não acredito muito no artista isolado. Entendeu? Assim, que acima dos... sua arte. Acima mas dos... você ganha dinheiro suficiente para não pra prescindir de uma atividade, digamos assim, mundana. Nós já estamos estabelecendo uma condição eclesiástica para a arte. Não para... para o trabalho. Eu não acho legal isso não, né? Você, porque se você estiver ganhando bem como artista e não precisar dessa segunda atividade subsidiária, é legal, bacana, bacana. Mas você também está correndo um risco a longo prazo, né? Precisa isolar, né? Eu acho. Bom, eu, tá acho, eu acho que o artista tem que estar inserido na cidade, sabe? E você acha que o seu trabalho, esse nome que você adotou, É uma persona artística. Na verdade, eu como era... Qual é o teu nome? Meu nome civil. Rogério Tolomei Teixeira. E aí, fala E mais. Aí eu fiz uma música chamada, na época, foi a minha primeira música, minha primeira composição, que era o Samba do Skylab, que era justamente um período em que havia esse laboratório americano chamado Skylab, que podia cair em qualquer lugar, e havia uma paranoia, onde que vai cair? Havia um teste de permanência no espaço. Exatamente. Nessa corrida espacial que os russos, os americanos, na época, eles... Exatamente. Quem ganhou foram os russos, um cara chamado Romanov. E podia... laboratório... Um laboratório espacial. Espacial. E estava para cair em qualquer lugar, né? Não sabia onde que ia cair, porque ele ia cair, o Skylab ia cair. Acabou caindo numa vaca australiana, mas podia cair em qualquer lugar no Brasil. Mas eu quero saber se esse tipo de carreira que você fez, digamos assim, mas deixa uma eu acabar de concluir. Não concluí. Aí o nome da música era Samba do Skylab, justamente por causa desse negócio. E aí começaram a me chamar de Rogério Skylab. Então o nome Rogério Skylab vem dessa música. Porque eu observei uma coisa. Você se apropria de coisas clássicas, por exemplo. Eu nasci na fronteira com a Argentina do lado errado e gosto mais de tango do que de samba. E você se apropriou do tango, para mim é um tango clássico mais do caralho que existe, que é mano a mano. Você se apropriou. Eu ouvi no carro, que ela botou para mim ouvir. Você se apropriou de mano a mano e fez uma... Eu fiz uma música chamada, exatamente, Funéria. Né? Funéria, que é aquele tem o Fodúncio, a Funéria, né? O meu processo estético é justamente esse, é a apropriação, é o tempo todo. A música Matador de Passarinho é a música que... Matador. Que as pessoas mais conhecem e tal. E essa música é uma brincadeira que eu faço em cima de uma música do Chico e Francis Raim, chamado Passaredo, né? Porque nessa música Passaredo... Eu acho que a Lara botou nessa música. Porque nessa música do Chico, ele vai citando vários nomes de pássaros e diz assim, cuidado que o homem vem aí. Que o homem vem aí, né? Que o homem venha aqui. Exatamente. Aqui tem João de Barro, pinta silgo, pinta roxo, pica-pau e colibri. Aqui tem canário belga, araponga, aço preto, curió e pitive.
Aqui tem tanta andorinha, cambaxirra, quero, roxinol e juriti, que servem de tiro ao alvo para espantar o tédio e o vazio do existir. Pá, pá, pá. Matador de passarinho, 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 matador de passarinho. Tico, tico, quando voas, tico, tico, tu pareces um teco, teco no ar. Skylab, Nine, ao vivo. Ah, você também? Você também é performático? É? Eu não sei. Não, você é samba de performático, uma palavra complicada. Não, né? É simplesmente classificatório. Skylab, é o seguinte, se, não tô fazendo juízo de valor. Então, você tem essa vocação performática, te agrada também uma certa representação? É, mas ela é bem natural, né? Não tem nada de ensaio, não. Isso aqui é The Best of Roger Skylab, que está saindo agora pelo selo, pelo selo Descobertas, né? E aí eles fizeram uma compilação e selecionaram as músicas. Esse cabelo é natural? É. Ah, esse teu cabelo que tá aí? Ele tá preso. Tu tá com o rabo de cavalo? Tô. Hã? Tô. Com close no rabo de cavalo. Quando você vê o sexy, né? Quando você vai fuder, você mete o dedo que tira o laço e faz assim? É performance, hein? É uma preliguação. É sem frescura, porra. É sem frescura, porra. Mas que eu, a minha pergunta, quando eu te interrompi, a pergunta que eu ia fazer, é se tem alguma coisa a ver com o fato de você ter feito uma carreira comum e o sarcasmo que você tem, a tendência sarcástica que você tem, debochada. Essa tendência sarcástica não tem nada a ver com o meu lado pessoal, de eu ter feito o Banco do Brasil, nada disso. Eu acho que o caminho da arte contemporânea hoje é justamente isso, é revisitar e sacanear, né? Revisitar e sacanear, né? É o tempo todo. Isso hoje o Valdir Andrade já nos dizia, já nos indicava. E acho que hoje em dia, porque você hoje ser original, né? É uma palavra complicadíssima hoje em dia, porque hoje tudo já foi experimentado, tudo já foi tentado. Então, acho que hoje o grande caminho é justamente isso, é você poder revisitar antigos gêneros, antigos filmes, antigas músicas e poder recriar em cima disso. Para mim, esse é o meu processo. É, uma melodia nova não é mais possível fazer. Não, tudo já foi. Considerando os 12 tons, não dá mais. Não. Exatamente. Então, essa ideia de sarcasmo vem disso, entendeu? Justamente pela impossibilidade da originalidade, o que resta a você como artista é trabalhar em cima do que já existe e fazer alguma coisa, uma recriação em cima, entendeu? A atmosfera assim, da originalidade, da criação absoluta, é muito rarefeita. É quase sufocante. É isso. Mas seria assim, um encaminhamento para... mais ou menos homogêneo para quem pretende fazer arte ou literatura ou música? Não tem nada homogêneo. Esse negócio de palavra, esse homogêneo aí é uma coisa horrorosa, né? Foi eu que falei, não foi você que... Mas eu acho que a grande tendência hoje em dia é essa, né? É trabalhar em cima do que já existe e recriar, né? Skylab 9 é aquele Skylab? O Skylab 9 faz parte, porque eu vou te explicar a ideia do 9. Do 9. É como o 8,5, Felipe. Não, vou te explicar o 9. É porque aqui eu tenho produzido a série dos Skylabs. Ou foi o Skylab 1, 2, 3, 4, e aqui chegamos no 9. Né? E a série termina no Skylab 10. Né? No Skylab 10 termina a série dos Skylabs. E esse, o The Best Of, é um selo que quis fazer uma compilação do meu trabalho
E tá feito aí. Quantas peças que foram reduzidas a isso aqui? Por exemplo. Toda a minha discografia, né? É, muito grande. Hoje está em torno de 13 discos. Com uma média de 15 músicas, 16, às vezes até alguns discos com 20. Porque aí você cabe muito mais. Aí você vê aí um total de 200 músicas no repertório. Quer dizer que você passou a gravar pós-vinil. Eu comecei a gravar ainda vinil. Ai, o meu primeiro disco foi vinil. Disco já foi vinil. Já na raspa do tacho. É, já. Já na raspa do tacho. Primeiro disco foi vinil. Você tem um grupo? Eu tenho uma banda que toca comigo há muitos anos. Como é a formação da sua banda? É guitarra, baixo, bateria e violão. Guitarra, baixo, bateria e você toca violão? Não, acústico? Não, não. Eu, na verdade, eu só canto. Tá? Sim, mas... Eu para compor, eu toco teclado, algumas coisas assim. Ah, você compõe no... É, mas a banda é eu cantando e mais essas pessoas. Ok, quer dizer, você está... No mercado, você faz shows e ou você chega no mercado só nas bolachas? Você sabe, o Pereira, eu sou uma pessoa, por isso que eu fico brincando, mas é sério mesmo. Eu tenho aproximadamente uns 20 anos de carreira. Uhum. Uns 20 anos de carreira. Durante esses 20 anos de carreira, eu posso te dizer que eu fui uma pessoa totalmente alijada do grande mercado fonográfico, entendeu? Fonográfico. Fonográfico. Das bolachas. Exatamente. As majors, né? Sony, EMI, vai, né? Essas grandes majors que hoje estão passando por um processo de decadência absoluta. Por quê? Por causa de uma coisa simples chamada internet. A internet fudeu todo mundo e vai continuar fudendo muita gente. E uma das vítimas é a indústria fonográfica. Fonográfica. Não tenha dúvida, entendeu? E a internet está fazendo isso, entendeu? O que eu acho maravilhoso. Ou seja, eu quero dizer o seguinte, nesses 20 anos de carreira, eu nunca tive relações com a grande indústria fonográfica. Nunca tive, entendeu? Toda a minha discografia foi produzida de maneira independente, entendeu? De maneira completamente independente, entendeu? Então, o que está acontecendo hoje, eu vejo com muito bons olhos, entendeu? Eu vejo com muito bons olhos. É, houve uma... Entendeu? Quer dizer, você não era um privilegiado e agora... Mas os privilegiados estão todos se fudendo. Estão se fudendo. A não ser uma Ivete Sangalo da vida, que essa daí realmente está lá no patamar, lá em cima, se perder um pouquinho, perde um pouquinho, mas continua rica, ganhando muito dinheiro, né? Riquíssima. Existem os riquíssimos, né? Roberto Carlos, perde, lógico, perde, mas continua com o status quo, né? Essa tua experiência para-eclesiástica, que se assemelha a pertencer à igreja ou ao exército, que também tem esse tipo de procedimento, de remanejar quadros e etc. Por exemplo, você é carioca. Sou carioca. O que você foi fazer no Mato Grosso? Você foi por força dessa organização do Banco do Brasil. Né? Quer dizer, também deve ter te dado um drive para cair na estrada. Porque com certeza, com certeza. Já que você não vive, não teve acesso à indústria fonográfica, você passou a viver... De performances, né? De... Fazer show. É o que o artista hoje... O que o artista hoje vive de quê? De disco? Não, porque ninguém compra disco. Ele vive direito de show. Direito autoral também não. Direito autoral, uma pingando, né? Mas o que ele vive não é de show. Eu vivo de show, cara. Entendeu? Show pra mim, o artista vive de show hoje. Agora, isso daí também tem um lado positivo também, que é todo a perspectiva experimental. Você não deve nada a ninguém. Então você faz no seu disco... Você é proprietário do seu trabalho. É, você faz no seu disco o que você quiser fazer, entendeu? Uhum. E ninguém vai ficar te dando, faz isso, porque as grandes indústrias na época mandavam, interferiam na obra do artista, né? O meu trabalho, toda a minha discografia, é de absoluta liberdade. Tem umas histórias de Hollywood, por exemplo, que o estúdio interferia, inclusive, no casamento do cara. Com quem o cara devia se casar e qual devia ser a orientação sexual dele.
Até teve muito cara que era homossexual, por exemplo, como o Rocky Hudson, outros caras, beijou, e que fingia que não era. O Cole Porter, parece que, né? Negócio de viado enrustido, uhum. Que tinha, porque o cara não podia ser viado. Ele era um grande galã, entendi. Um grande compositor que era hétero. Uhum. Sei lá, tem umas troças, assim, uma interferência até esse ponto. Uhum. Quer dizer, a tua grande recompensa você acha que é a tua liberdade. Ah, é. Entendeu? Isso é, então, se, o que você ouviu do disco e não gostou, a responsabilidade é absolutamente minha. Eu não divido essa responsabilidade com ninguém, entendeu, cara? Então, o que eu pude fazer foi o que eu fiz é o que eu pude fazer, né? Eu sou muito amigo do seu primo, do seu sobrinho, sabia? Sabia que sou muito amigo do seu sobrinho? Que meu sobrinho? Marcelo Birk. O Birk? Eu sou muito amigo dele. E o Birk é bom. O Birk é bom pra cacete. Aliás, mas eu perguntei qual sobrinho? Porque todos eles são artistas. Inclusive o Birk tá aqui. O Birk tá aqui. Que bom. Foi um dos meus convidados no DVD, é o Birk. Mais uma identificação, viu? Né, o Birk tocou uma música, Samba de uma Só Nota ao Contrário, que é uma parceria minha com ele. E ele canta junto comigo aqui no DVD. Que bom, ele tá aí. Ele tá aqui. Eu já mandei esse DVD para ele. Ele tá louco para ir para São Paulo, sabia? Hein? Ele tá louco para ir para São Paulo. Vai para São Paulo, Marcelo. Para atender um pouco a solicitação da Lara, eu tenho a impressão que, de certa maneira, eu te propus que você dissesse onde é que você se inspira, por quando eu falei que você tem uma carreira no Banco do Brasil, que te deu uma condição de vínculo com pessoas que trabalham, que também têm suas carreiras. Isso aí, quando eu me referi a um certo sarcasmo, a um aspecto performático seu, que se tem a ver com essa existência paralela. A primeira coisa que você disse é que um homem não pode ser só artista, que ele tem também que ter uma existência... Exato. Average. Regular. Exato. Se isso tem a ver, quer dizer, de onde é que nasce a tua inspiração? A minha inspiração nasce das coisas, como uma pessoa comum, nasce das coisas mais comuns possíveis, entendeu? Quer ver uma inspiração que nasceu para mim e que gera uma música de uma questão filosófica e a origem é uma coisa tão simplória? Quando você vai evacuar, você lava a mão antes... Ou depois, ou nem antes nem depois. Quer dizer, quando vai largar o barro na louça? Exatamente. Uhum. Você lava as mãos antes, depois, ou nem antes nem depois. Essa questão, essa simples questão... Se você perguntar para mim, eu vou dizer, depende de como eu limpo o cu, por exemplo. Se por acaso, eu tenho na minha casa uma coisa, aquela coisa pendurada assim, sabe? Eu não tenho limpar na minha casa, não, eu instalei um bidê. Que é um, sabe que é bom, que não se encontra mais no conjunto? Se você vai comprar um banheiro, não tem mais bidê. Uhum. E aí a pressão é boa, eu sento ali, só abro, é feita a coisa... Para limpar ali. É bom, viu? Ah? É bom, é muito bom. Agora, se eu limpar com papel... É ruim, realmente é ruim isso. Para começo de conversa, estimula muito o surgimento de hemorroide. É verdade. Não, até câncer. Eu já ouvi dizer que até câncer. Mas você não me respondeu a pergunta. Que pergunta? Você lava antes, depois ou nem antes nem depois? Eu te respondi. Se eu cagar em casa, por exemplo, eu cago e do lado tem um troço, eu mudo, abro aqui enquanto estou puxando a descarga. Porque ao puxar a descarga, inclusive, diminui a pressão do chuveirinho. Uhum. E aí dá uns... Quando eu tiro o botão da descarga, dá um... que eu acho que deve tirar assim material que fique acumulado lá. Então, no teu caso, nem antes nem depois. Se eu cagar em casa. Agora, frequentemente, vai me dando vontade de cagar na rua, vontade de cagar... E aí eu pego o elevador, né? Então eu saio correndo, abro a porta e sento direto na privada. Exato. Quer dizer, não dá tempo de lavar a mão antes. Perfeito. Lava depois. Ou tem um nem antes nem depois. Em geral, aproveito e já tomo um banho e tal. Essa questão, mas isso te inspirou? Você tá me entendendo como o que inspira minhas músicas? Cara, isso te inspirou? Isso te inspirou? Isso me inspirou. Isso me inspira. São essas questões absolutamente simplórias, são questões que para a alta cultura não teria importância nenhuma, para mim passa a ter uma importância muito grande, entendeu?
Quer dizer, a sua inspiração fundamentalmente vem do mais trivial, o mais, do mais trivial, simples, mais comum. Do mais trivial. É como o Arnaldo Barros que olhando para o chão, parece que ele está olhando para um céu estrelado. É, do mais trivial. Sendo que o mais trivial, para mim, indica também uma linguagem bem trivial. Né? Não adianta você ter um motivo trivial e querer trabalhar com uma linguagem mais rebuscada, não. É importante a linguagem ser trivial também, entendeu? Muito obrigado. Gostei muito de conversar contigo. Daria pra continuar. Você lava as mãos, antes ou depois, antes e depois, ou nem antes nem depois. E quando você evacua, você lava as mãos, antes ou depois, antes e depois, ou nem antes nem depois.